Yo, galera, beleza? Aqui eu vou passar uma dica para quem está com um problema de sobrecarga. Sempre aí tem que voltar no acampamento para descarregar a sucata. Aqui, ó, vou mostrar para vocês. Vou entrar aqui no meu baú, vou encher todo ele, vou passar do meu limite de carga. Aí assim que eu pegar bastante, ultrapassar bem o limite de carga, eu já saio aqui do baú e mostro para vocês como que vai funcionar a dica. Pronto, aqui eu já passei muito. Eu vou tentar aqui correr. Vocês podem ver que o personagem ele só anda. Agora vamos lá para a dica. A gente vai aqui numa bancada. A gente vai precisar de algum item, alguma parte de armadura que tenha bolso. Se você não tiver nenhuma aí que você pegou, é só entrar aqui na bancada aqui e cria uma de couro aqui. Lembrando que você já tem que ter ele desbloqueado. Você desbloqueia desmontando outras peças que tem esse item. Essa MISC. Aí você cria, pode ser nível 1 mesmo. Eu, no caso, eu não vou fazer porque eu ainda não tenho ele liberado em outros, mas eu tenho uma que caiu pra mim numa missão que tem o bolso. A gente vai pegar aqui, a gente vai equipar e desequipar. A gente vai ficar apertando o botão várias e várias vezes como se não houvesse amanhã. Aí você pode ver ali, ó, que ele vai abaixando a capacidade, o seu limite. Então você pode ir até ficar negativo. Quando você ficar negativo, você vai ver que você vai poder correr normal, como se estivesse tipo, carregando nada. Bom, a dica é essa daí. Se gostou, já dê aquele like, compartilhe e se inscreva se você não é inscrito. Falou e aquele abraço.